Parlamento Nacional continua a exigir governo a Tubuca, Tuir Sauroso, Nicolau Lobato, Ro Sauroso, Ciracelo, Kniruim, Nebe Sidau, Katene Paradeiro. Deputado PLP Cornélio Gama Eliseta e no Darmoço Veterano Ida Exige Governo Atubuca Tuir Saudoso Nicolau Lobato, o Saudoso Ciracelo, Nebe Mate durante Funo, tu agora Cidau Catene, Cirane Paradeiro. Membro Parlamento de Rato Exense, né, Tamba Timor-Leste, o Kungan Besitina Ruanulo Ona, no Serviço Diplomacia Ho Indonésia Moslau Diakona, e a Ona Dalang Atubuca Tuir Restos Mortais Sirakne. Cara, que russo, tem tudo na mate, né? Mahudu nya mate ne presidente da republika nya mate nya runsi la bela presidente para simpa mai ya timor leste idane am yiti ni kamera san pomat diaction idane premier itare sema ko usu selos puluan segen puluan tu proseso conversion 1973 barbol segen. Agora, o que você quer que tenha mal que de fundo na enxerga, na ruína italiana, abandona. Então, lá tem que ser lucida, vai, né? Se lá se não tem, lá tem serviço, alto salário, lá tem uma coisa, e aí lá não tem mais animal. E isso tem que existir, né, Lourinha? Existe. Lá se tem problemas com a célula, problemas, e tem... E tem, né, a relação diplomática, tem que ter, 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 né, aí, havendo os pa a minha soldado veterano sira sir paliente né, então nesse fale mesmo já fale sir nem mate. Deputado Fretilin David Dias Menes mandatimos exige governo ato acelera processo buka tui restos mortais e a tempo ne be estentar no ex-comandante Indonésia Nyambarat Semoris. Tuir deputado ne se difícil lutang ato identifica paradeiro restos mortais banhira ema ne be participa direita e a funo ne lakon ona e a mundo. Agora, ato besikona 70 anos, sirabe mais serviço enenemos, começa a catua zona, haunia Hanoi, e tá quando lá halo lá lais boat sirne e tenia restos mortais sobretudo e tenia heróis sirane se Nicolau Lobato Ciracelo né e talalica conta ona porque to agora boatine passou por um silêncio e Daniela Bela continua nessa né por exemplo nessa e tenia Mambote e tenia presidente Nicolau Lobato Ninia e uno Sofia Seimores senhor Prabowo Seimores bahira makalo pendekatan idane e da fali limpeza dos quadros de da resistência nessa quadro sirve halo limpeza momento ne ba pembersia ne 79 capitão mudi be uluk substituti ba Prabowo e ha be comandos e ha Indonesia ni niane nia ma khatene los buat sirnes agora sira se mori sela tansa me tela aproveita. Antes no Parlamento Nacional escolha Loron Toronulo recinho de Fulan Dezembro, saia Nissan Loron Herói Nacional, também ia Loron Toronulo Fulan Dezembro, tinha rio unidato Cia Hitunulo recinho Lima, saudoso Nicolau Lobato Hakoto Is, Fátima Pereira, Elugaio, Ziemen.